Eu acho a música uma distração útil. Uma ferramenta para o foco. Evita que os pensamentos divaguem. Siga o seu plano. Não deixe nada para os peritos, com suas pinças, sacolas forenses e kits de DNA. Preveja, não improvise. Não confie em ninguém. Nunca ceda uma vantagem. Lute apenas a batalha para a qual você foi pago. Proíba a empatia. Empatia é fraqueza. Fraqueza é vulnerabilidade. A cada passo do caminho, pergunte a si mesmo: o que eu ganho com isso? Oi.